Existem outras características no mundo do ser, como variáveis, como vimos. E há também o que é uma forma lúdica chamada de açúcar sintático, que torna mais fácil, ao longo do tempo, escrever menos caracteres, mas expressar seus pensamentos da mesma forma. Então, apenas como um único exemplo, considere esse uso de uma variável na semana passada. Aqui no Scratch, está como você pode definir uma variável chamada counter como zero. Em C, vai ser semelhante. Se você quiser que a variável seja chamada de counter, você literalmente escreve a palavra counter, ou o que você quiser que ela seja chamada. Em seguida, você usa o operador de atribuição, também conhecido como sinal de igual, e atribui a ele qualquer que seja o valor inicial que deve estar aqui à direita. Então, novamente, o zero será copiado da direita para a esquerda na variável por causa desse único sinal de igual. Mas isso não é suficiente em C. O que mais está faltando no lado direito, instintivamente agora, mesmo que você nunca tenha programado nisso antes? Sim, na frente. Um ponto e vírgula no final. E uma outra coisa, eu acho, provavelmente está faltando. Outra coisa. Um tipo de dados. Então, se pudermos continuar indo e voltando aqui, que tipo de dados parece apropriado intuitivamente para um counter? Int para inteiro. Então, de fato, precisamos dizer ao computador ao criar uma variável que tipo de dados queremos. E precisamos terminar nosso pensamento com o ponto e vírgula. Portanto, pode haver uma contrapartida lá. E no Scratch, se quiséssemos incrementar essa variável counter, tivemos essa peça de quebra-cabeça muito fácil de usar da última vez, que foi mudar o contador por 1 ou adicionar 1 ao contador. Em C, é aqui que as coisas ficam um pouco mais interessantes. E você pode fazer isso. Counter igual a counter mais 1, com ponto e vírgula. E aqui que, novamente, é importante notar o sinal de igual não é igualdade. Caso contrário, isso não faz sentido. Counter não pode ser igual a counter mais 1, certo? Isso simplesmente não funciona se estivermos falando de inteiros aqui. Isso porque o sinal de igual é a atribuição. Portanto, certamente pode ser o caso de você calcular o counter mais 1, seja lá o que isso for. E então você atualiza o valor do counter da direita para a esquerda para ser esse novo valor. Isso, como veremos, é uma coisa muito comum de se fazer na programação apenas para contar para cima, por qualquer motivo. Você pode escrever isso de maneira mais sucinta. Este código aqui é o que chamaremos de açúcar sintático, uma maneira sofisticada de dizer a mesma coisa com menos palavras ou menos caracteres na tela. Isso também adiciona 1, ou qualquer número que você digitar aqui, à variável esquerda. E há outra forma de açúcar sintático que vamos começar a ver também, e ainda mais conciso do que isso. Isso também aumentará o contador em 1, literalmente alterando seu valor em 1, ou, se você alterá-lo para menos, subtraindo 1 dele. Você não pode fazer isso com 2 e 3 e 4, mas pode fazê-lo por padrão com apenas mais ou menos adicionando ou subtraindo 1. Sim? Ah, então quando você está alterando uma variável que já foi criada, como fizemos com o código que ficou assim, você não precisa mais lembrar ao computador qual é o tipo de dados. Felizmente, o computador é pelo menos tão inteligente quanto isso. Ele se lembrará do tipo de dados que você pretendia.